Gravação iniciada, presidente. Retomando os trabalhos, então, da tarde do dia 17 de março de 2021. Vamos ao item 58, conselheira Letícia Carvalho Faro e Companhia Limitada. Bom, é um processo de compensação de R$ 118.993,89. Estou no voto. Relativo a pagamento indevido de 31 de outubro de 2008. O crédito não foi reconhecido, tendo visto que o DARF havia sido utilizado integralmente para a quitação do débito do contribuinte. Diante da inexistência de crédito, a declaração foi considerada não homologada. A contribuinte apresentou manifestação de inconformidade, alegando, em síntese, que a empresa optou naquele ano em fazer os recolhimentos de RPJ e CSL com base em balancete de suspensão e redução. No entanto, devido à erro de apuração da correta base de cálculo da CSL para o período de apuração, efetuou o recolhimento de R$ 118.993,89, que considera indevido. Quando do julgamento, a delegacia deixou explícito que o contribuinte não apresentou nenhuma escrituração contábil que comprovasse que está informado na DIPJ transmitida, para excluir o valor confessado do débito. Conformada com a decisão de origem, apresentou ao contribuinte balancete de verificação do período LALU e os recolhimentos pagos por estimativas nos meses de janeiro e outubro de 2008. Então, eu só estou justificando aqui a apresentação da prova, que ela está dialogando com a decisão recorrida. E aí eu estou considerando, presidente, que há uma fumaça de bom direito, mas insuficiente para comprovar o crédito, restando as comprovações das estimativas de períodos anteriores a outubro. Então, que deveriam ser os autos baixados em diligência, oportunizando ao contribuinte essa comprovação. Então, é essa minha proposta, presidente. Ok, doutor Camerano. Bem, se não há elemento suficiente para a segurança do crédito, né? Apesar dos registros contábeis trazidos, acompanha o relator. Doutor Daniel. Presidente, eu acompanho, assim, a prova está quase toda feita aí, né? A escrituração ele trouxe, ele dialogou, inclusive se colocou à disposição, disse que não estava trazendo notas fiscais, etc., para comprovar tudo por conta do volume, mas se colocou à disposição, então tem uma boa-fé muito grande do contribuinte. Agora falta uma parte da documentação para apurar o devido no ano todo e para confirmar que realmente tem um indébito de CSL aí no período. Então acompanha a diligência. Tô Carlos. Acho que é bom acrescentar, quer dizer, tem que comprovar as estimativas dos períodos anteriores, e já que vai baixar em diligência, ele tinha juntado apenas o balancete do mês, né? Quer dizer, o ideal, o correto é que ele junte o balancete acumulado do período, né? Desde janeiro, né? Só isso. Então, acompanha a diligência. Doutora Luciana. Também acompanho, presidente. Doutor Itamar. Acompanha, acompanha. Doutor André. Acompanha a relatora, presidente. Por unanimidade de votos, então, converteu o julgamento de diligência nos termos do voto da relatora. Item 59, conselheiro André. Acrescento aqui, doutor Carlos. M. Gonçalves, publicidade. Esse caso é bem simples, também direito creditório, o contribuinte transmitiu o DECOMP, pleiteando pagamento devido a maior de IR fonte, na monta de R$ 1.395,45. A autoridade administrativa não homologou, porque o débito estava completamente alocado em débitos do próprio contribuinte. Em sede de manifestação de conformidade, a contribuinte alega a tempestividade da manifestação, que não localizou em seus arquivos qualquer compensação daquele DARF com qualquer outro débito, e o auditor fiscal não discrimina em qual débito a empresa utilizou aquele DARF. Enfim, é basicamente essa alegação da contribuinte. A DRJ, ao analisar o caso, fundamenta que em pesquisa no sistema CIEF, confirma que o contribuinte realizou o pagamento em 2 de dezembro de 2013, no valor de R$ 1.395, sendo que este pagamento, saldo disponível é zero,
Por sua vez, pesquisa no sistema CFDCTF confirma que o débito de R fonte com fato gerador em 29/11/2003 é no mesmo valor do DARF. Diante disso, a alegação da contribuinte de que o pagamento não foi utilizado para compensação de qualquer outro débito não importa, porque o problema não é este, mas sim que o pagamento foi utilizado para extinguir débito de mesmas características compensado pela própria DCTF. Com base nisso, nega provimento. Em sede de recurso voluntário, o contribuinte, em síntese, de forma preliminar, alega que já decaiu o direito de constituir o crédito tributário relativamente a este período, uma vez que este crédito já foi tacitamente homologado após o transcurso do prazo de 5 anos a que se refere o CTN. No mérito, mesmo fundamento que não localizou qualquer compensação daquele DARF com qualquer outro débito, e o senhor auditor fiscal não discrimina em qual débito a empresa utilizou aquele DARF. Requer o provimento do recurso. Passando para o voto. O recurso é tempestivo e atende aos requisitos de admissibilidade, razão pela qual dele conheço. Das prejudiciais de mérito arguidas. Verifique-se na peça recursal que a recorrente apresentou uma mistura de argumentos quanto à decadência e homologação tácita, invocando os artigos 150, parágrafo 4º e 156, incisos 5 e 7, ambos do CTN, bem como outros dispositivos. Dessa forma, faz necessário esclarecer que se trata de institutos distintos e não aplicáveis ao caso. A decadência configura-se na perda do direito do fisco de realizar a constituição do crédito tributário por meio do lançamento, cuja disciplina encontra-se no artigo 150. Entretanto, não há que se falar em decadência no presente caso, porque ao realizar a declaração de compensação, a própria contribuinte constituiu o débito com efeito de confissão de dívida, conforme estabelece o parágrafo 6º do artigo 74 da 9430. Assim, a entrega da DECOMP constituiu o crédito tributário dispensado qualquer outra providência por parte do fisco, conforme o entendimento corroborado pelo STJ por meio da súmula número 436. Por sua vez, também não se constata a aplicação da homologação tácita. Analisando-se o parágrafo 5º, verifica-se que o prazo para homologação é de 5 anos. No presente caso, observa-se que a contribuinte transmitiu a DECOMP retificadora na data de 21 de fevereiro de 2007 e o despacho decisório emitido em 9/9/2008, ou seja, dentro do prazo de 5 anos. Desta feita, rejeito as arguições, tanto de decadência como de homologação tácita. Do mérito. Como relatado, o crédito foi indeferido em razão do DAF ter sido integralmente alocado em débito da contribuinte. Em sede recursal, a recorrente limita-se a argumentar que não utilizou o DAF para o pagamento de qualquer outro débito e que não lhe fora discriminado onde o DAF estaria alocado. Ora, em simples análise ao quadro acima recortado do despacho decisório, constata-se que o DAF encontrava-se alocado a um débito de IR fonte correspondente ao período de apuração de 29 de novembro de 2003. Ainda ao compulsar os autos, observe que este débito foi constituído em DCTF pela própria contribuinte, conforme o documento é folha 47. Dessa forma, não tendo a recorrente apresentado ao processo quaisquer argumentos e o documento que comprove que este pagamento se deu de forma indevida, o crédito vindicado não deve ser reconhecido por não atender os requisitos de liquidez e certeza previstos no CTN. Ante exposto, voto no sentido de conhecer do recurso voluntário, afastar as arguições de decadência e homologação tácita e, no mérito, negar de provimento. É com voto. Ok. Alguma dúvida, senhores? Alguém quer fazer alguma consideração? Vamos ao voto, então. Doutor Camerano. Acompanho o voto do relator, presidente. Doutor Daniel. Com relator. Doutor Carlos. Acompanho. Doutora Luciana. Acompanho o relator, presidente. Doutor Itamar. Com o relator, presidente. Doutora Letícia. Acompanho o relator. Temos, então, por unanimidade de votos, afastar as arguições de decadência e homologação tácita e, no mérito, negar provimento ao recurso. O item 60 já julgamos. O item 61, conselheiro Daniel, Centrais Elétricas de Santa Catarina, a nossa Celesc. Eu acho que aí o julgamento vai estar impedido, né, presidente? Está todo mundo impedido aí, né? Mais ou menos. Presidente, esse é um de alguns processos que eu tenho do mesmo contribuinte, os outros vão vir no mês que vem. A grande maioria é bem parecido. Tá? É uma PDECOMP. Só desbloquear aqui, que eu estou habilitando aqui. Mm-hmm.
Ele pede uma restituição de um DAF que ele teria aí pago indevidamente, tá? Eu vou pedir aqui, venha para a gente pular direto para o voto, porque se vocês olharem a própria defesa dele, recurso, vocês vão ver que o contribuinte não traz absolutamente nada, tá? O DAF indicado, o despacho decisório entendeu que ele estava alocado para quitação de outros débitos, então que não teria o que... o que restituir. Ele apresentou uma retificadora informando outros valores aí a pagar depois do despacho decisório. A DRJ traz aí umas questiona aí a competência da análise pela unidade de origem, traz umas jurisprudências judiciais aí, que não tem muito a ver ao caso, alegações de inconstitucionalidade, enfim, uma manifestação de conformidade bem genérica mesmo, e mal formulada e mal concatenada. O recurso, ele continua da mesma forma, tá? Vocês pegarem aí, inclusive eu trago aqui, basicamente é isso que está no recurso. Ele fala que, aí ele vem falar que, na verdade, ele tem, seria um erro, não seria restituição, seria saldo negativo. Aí ele diz que a composição se dá por conta de outros processos em que houve compensação dessas estimativas, aí ele teria um saldo aí negativo, né, a restituir, só que não traz absolutamente nada. Eu até faço aqui a minha observação no voto, e aí já partindo aqui para o voto, mas tendo qualquer dúvida eu retorno, a respeito da que é firme a jurisprudência aqui, que a estimativa compensada, ela deve compor o saldo, tá? Só que no caso concreto, e aí eu faço essa composição do valor aqui, no antepenúltimo parágrafo quase, entretanto, no caso concreto, mesmo considerando tais compensações, em que ele diz que compuseram o saldo negativo, não se chega ao saldo negativo pleiteado pelo contribuinte. Isto porque, para o referido período, o contribuinte confessou em DCTF R$12.972.000 e, por sua vez, fez pagamentos no montante de R$10.900.000, que aí são pagamentos de R$4.700.000, R$6.200.000 e decompos no valor de R$1.900.000, que são essas decompos que ele está alegando. Verifica-se, portanto, que o contribuinte confessou débitos no montante de R$12.972.000 e promoveu recolhimentos, compensações no montante de 12 milhões, tá? 872. Então, assim, eu não consigo verificar nenhum saldo negativo aqui, mesmo alegando, mesmo com o eventual erro de fato, erro de informação do DCTF, perder compra, etc. Se você pegar o que está confessado, que está pago e compensado, mesmo considerando as compensações, que basicamente o fundamento do recurso dele é isso, as estimativas foram compensadas, mas mesmo considerando essas estimativas compensadas, eu não chego a um saldo negativo, que ele está pleiteando, que é de 830 mil. E ele não traz especificamente absolutamente nada explicando como é que ele chega a esses 830 mil, seja em manifestação de conformidade, seja em recurso voluntário. Então, assim, de forma resumida, presidente, eu estou orientando meu voto aqui por negar provimento ao recurso voluntário, e algumas alegações de mérito, inclusive, foram preclusas, que ele não alegou na manifestação de inconformidade, como a própria questão da compensação, mas eu estou enfrentando aqui, dizendo, olha, a compensação por si só seria considerada, mas mesmo considerando a compensação das estimativas, eu não chego a essa composição desse saldo negativo que ele está alegando. Então, para mim, falta absoluta certeza de liquidez, não tem documentação, não tem nenhum amparo documental para essa composição de saldo, então eu estou orientando uma volta aqui por negar provimento. Muito bem, alguém tem alguma dúvida? Alguma consideração a fazer? Doutor Camerano, seu voto. Acompanho o relator, presidente. Doutor Carlos André. Com o relator. Doutora Luciana. Acompanho o relator, presidente. Doutor Itamar. Com o relator, presidente. Doutora Letícia.
Acompanho o relator. Doutor André. O relator, presidente. Acompanho o relator também, e só tenho a lamentar que é uma empresa como a Celesc, né, Carlos, né, Camerano? Uma empresa grande como a Celesc, que é a maior contribuinte do Estado de Santa Catarina, né? Não consiga se fazer representar de forma clara e claro bastante, né? Para se fazer entender, né? Uma coisa que a princípio pois é tão simples, né? E olha que essa Lesca é minha vizinha aqui, né? É sua vizinha, pois é. Eu seu enxergo da janela do escritório, eu enxergo a Lesca. Exatamente. Né? Uma empresa dessa com funcionários tão bem remunerados, né, doutor Casadec? Deve ter um corpo jurídico enorme. Não sei nem quem foi que fez a petição, mas tem um corpo jurídico muito bem pago, a Celesc. Foi interno, foi uma defesa interna, realmente. É. Então... É, espero que não corte a nossa luz, né, presidente? Não, geralmente quem faz não é o corpo jurídico, perder conta é o tributário. Mas, enfim, por unanimidade de votos, então, negar provimento ao recurso voluntário. É isso, né, doutor Daniel? Passamos, então, ao item 62 da minha relatoria, Europe Assistance Brasil, Serviço de Assistência S.A. Queria que vocês abrissem o voto. Eu vou ter que ler o relatório, porque tem alguns detalhezinhos que precisam ficar bem claros, tá? Trato presente de pedido de restituição, declaração de compensação, através das quais, são várias decomps, quatro decomps, através das quais a contribuinte indicou como crédito restituído ou compensável saldo negativo de RPJ do ano calendário 2001, no valor de R$ 196.624,03. Referidas PR decomps receberam os números finais 7161, 4736, 8122 e 7705. Essas PR decomps foram baixadas para tratamento manual no âmbito deste processo, final 2003-85, haja vista teria utilizado o mesmo crédito, saldo negativo de RPJ do ano calendário 2001, que compôs a declaração de compensação de folhas 0305, apresentada em formulário papel. A compensação formalizada através do documento de folha 0305, foi homologada tacitamente, conforme o disposto no parecer despacho decisório da Delegacia da Receita Federal de Barueri, de folhas 342-346. O crédito é formado por estimativas pagas mediante compensação com o saldo negativo do IRPJ do ano calendário de 2000, R$ 169.658,82, e retenções na fonte, R$ 127.636,94. A DRF Barueri, através do despacho decisório, folhas 342-346, confirmou os valores relativos à retenção na fonte, mas não validou as estimativas declaradas, como componentes do saldo credor apurado no ano calendário de 2001. A DRF Barueri chegou a essa conclusão porque verificou que as estimativas relativas ao ano calendário de 2001 teriam sido quitadas mediante compensação, sem processo, vide folhas 290, com o saldo negativo do ano calendário de 2000. Ocorre que, em consultas aos sistemas de controle da Receita Federal, a DRF Barueri verificou que esse mesmo saldo negativo do ano calendário 2000 teria sido objeto de utilização na PR decomp final 2891. É uma outra PR decomp. Tá ok? Ao analisar a PR decomp final 2891, a DRF Barueri chegou à conclusão de que todo o saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000 teria sido absorvido para a compensação dos débitos nela declarada. Assim, não restaria nenhum crédito de saldo negativo de RPJ no ano calendário 2000 para fazer frente às compensações das estimativas no ano calendário 2001. Essa é a razão da glosa de R$ 169.000 relativa às estimativas declaradas devidas no ano calendário 2001. Efetivada a glosa, o saldo negativo de RPJ do ano calendário 2001 foi calculado em R$ 26.965,21. Insuficiente para fazer frente à totalidade das compensações realizadas através das PR decomps, final 7161, 4736, 8122, 7705, que são objeto desse processo aqui. Nesse diapasão, a DRF Barueri homologou tão somente as compensações realizadas pela PR decomp 4736, deixando de homologar as demais. Tá? Em sua defesa, a interessada elenca os seguintes pontos
extraídos do relatório da decisão recorrida. Eu vou pular as alegações da contribuinte, tanto na manifestação de conformidade quanto no recurso voluntário, porque lá no voto eu trago um resumo de cada uma dessas alegações para depois decidir, tá? Então, eu vou convidá-los aí para o voto. Como vimos no relatório, a pendenga gira em torno da glosa de parcela do crédito informado nas PRDCOMP sob análise, mais especificamente das estimativas de IRPJ relativas ao ano calendário de 2001, que teriam sido compensadas sem processo com o crédito original do saldo negativo de IRPJ no ano calendário de 2000. A autoridade administrativa verificou que o saldo negativo de IRPJ no calendário de 2000 teria sido totalmente utilizado nas compensações declaradas através das PRDCOMP finais 2891, e 7657, na realidade foram duas decomps, tá? Lá no relatório eu só citei uma. O que redundaria, depois eu vou lá consertar, o que redundaria na inexistência de saldo disponível para as compensações supostamente realizadas pela contribuinte para a quitação das estimativas de RPJ devidas no ano calendário de 2001, e que compuseram o saldo negativo de RPJ do respectivo ano calendário, justamente o crédito analisado nas PRDCOMP objeto do recurso. O recurso voluntário praticamente repetiu os argumentos já expendidos quando da impugnação. Vamos analisá-los na sequência. Ele alega nulidade do despacho decisório. Alega recorrente a nulidade do despacho decisório, de folhas 342 e 346, emanado da DRJ Barueri, haja vista que não teria sido intimada previamente a sua edição para esclarecimentos a respeito de eventuais irregularidades verificadas no decorrer da análise das PRDCOMP apresentadas. A ausência de prévia intimação para prestar esclarecimento, segundo a recorrente, teria causado cerceamento do seu direito de defesa. E aí, mais outras alegações, eu estou superando essa alegação de nulidade do despacho decisório, tendo em vista aquilo que a gente vem decidindo já corriqueiramente nessa turma, tá? Que não há necessidade imperiosa de a autoridade administrativa intimar previamente a contribuinte a se manifestar a respeito de eventuais pontos relativos à análise do pedido de restituição e compensação. Tá? Cito aqui o artigo 65 da IN, Instrução Normativa SRF 900, de 2008, onde está claro que a autoridade fiscal poderá intimar e não deverá. Não é um poder dever, aqui é um poder mesmo, tá? Então, estou concluindo nesse ponto aqui, pelo não provimento do recurso quanto às agressões de nulidade do despacho decisório, tá? Bom, a recorrente também alega nulidade do despacho decisório, porque este não teria apontado de forma clara e precisa, é outra alegação de nulidade do despacho decisório, tá? Os fundamentos pelos quais as compensações não teriam sido integralmente homologadas. Entretanto, conforme abaixo reproduzido, o despacho decisório foi bastante claro ao evidenciar a inexistência de crédito de saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000 para fazer frente às compensações das estimativas do ano calendário 2001. Se não, vejamos. E aí eu estou reproduzindo o despacho decisório onde fica claro que ela apontou os fundamentos pela qual estava negando provimento ao pedido da contribuinte, tá? Grifei aqui, ó. Efetuando pesquisa junto ao sistema PRDCOMP, encontramos a DECOMP número 2891, que informa como direito creditório o saldo negativo de RPJ do exercício 2001, ano calendário 2000. Mais abaixo. Diante do exposto, pode-se concluir que não restou nenhum valor de saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000 para compensar as estimativas da DECOMP final 7161. No final, recalculando o saldo negativo de RPJ do exercício 2002, com essa informação, o valor do saldo negativo passou de 196 para 26. Então, está perfeitamente delimitado no despacho decisório os fundamentos pelos quais ele negou o provimento ao pedido da recorrente. Tá? Nega o provimento também nesse ponto. Das alegações de mérito. No mérito, repete os mesmos termos da manifestação de conformidade, primeiramente, defendendo seu direito à utilização do crédito informado, no caso, saldo negativo de RPJ, para fazer frente às compensações dos débitos declarados nas PRDCOMP. Conforme bem assentado na decisão recorrida, a utilização do crédito pleiteado pela manifestante
manifestante é perfeitamente utilizável para compensar débitos informados em perdecomp. Ele faz uma série de lações de forma teórica sobre o direito dele utilizar o crédito de saldo negativo para compensar com tributos que são por ele, outros tributos, outros débitos que são por ele, são dele exigíveis. Tá? A decisão recorrida não negou esse direito, pelo contrário, fundamentou e reconheceu que ele tem todo o direito de usar o saldo negativo como crédito. Tá? Então, por conta disso tudo, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Também alega que não haveria nos autos qualquer documento a demonstrar que a perdecomp número 7657, lembra, eu falei para vocês que tinha duas decomps que teriam utilizado o saldo do ano calendário 2000, né? A final 2891 e a final 7657. Então, também alega que não haveria nos autos qualquer documento a demonstrar que a perdecomp 7657 teria utilizado o mesmo crédito de saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000. Arremata dizendo que em nenhum momento houve a comprovação pelo fisco de que a recorrente não teria o direito ao crédito declarado nos pedidos de compensação, ou ainda que o crédito que teria sido declarado em duplicidade já havia sido utilizado em outro perdecomp transmitido pela recorrente. Tudo isso palavras dela. Nesse ponto, apesar de a recorrente acusar a autoridade fiscal de ter sido confusa ao elaborar o despacho decisório, vejo, ao contrário, que quem quer causar confusão é a própria recorrente, pois o despacho decisório é claro ao apontar que saldo negativo de 2000 fora utilizado em outras duas perdecomps, de números, final 2891 e 7657, para a compensação de outros débitos que não as estimativas de 2001. Consta dos autos a íntegra da perdecomp final 2891, de folhas 317 e 324, e as telas do sistema CF perdecomp, vidas folhas 325 e 331, onde constam todas as informações prestadas nas duas declarações, tanto a de final 2891, quanto a de final 7657, vide folhas 328 e 329. Então, salvo melhor juízo, reputo absolutamente comprovado que a recorrente utilizou todo o crédito de saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000 para compensar débitos declarados nas perdecomps finais 2891 e 7657. Quando eu digo que a recorrente quer criar confusão, é porque ela cita apenas a perdecomp de final 7657, cuja cópia integral não consta dos autos. Consta dos autos não somente a cópia integral da perdecomp número 2891, que por si só já teria exaurido todo o crédito saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000. Só a 2891. Em relação à perdecomp 7657, constam dos autos não somente os extratos do sistema CR perdecomp, que também são suficientes para evidenciar o uso do saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000 como crédito passivo de compensação. Portanto, igualmente rechaça as alegações de ausência de prova inequívoca nos autos da utilização do saldo negativo de RPJ do ano calendário 2000 nas perdecomps final 2891 e 7657, utilização e duplicidade. Por todo exposto, nego provimento ao recurso voluntário. Dúvidas? Então, passamos à votação. Doutor Camerano. Acompanho, presidente. Doutor Daniel. Acompanho, presidente. Doutor Carlos. Doutor Carlos está preto para mim. Vocês estão conseguindo ver o doutor Carlos? Ah, eu estou tentando abrir a câmera aqui. Ah, tá. Eu acompanho. Ok. Doutora Luciana. Acompanho, presidente. Doutor Itamar. Acompanho, presidente. Doutora Letícia. Acompanho, presidente. Doutor André. Também acompanho, presidente. Então temos, por unanimidade de votos, negar provimento ao recurso voluntário. Item 63, doutor André. Aí nós temos seis ou sete itens em sequência do mesmo contribuinte, né, doutor André? O senhor quer começar por algum deles ou pode ser na ordem que está na pauta? Certo. Presidente, os itens 63 a 67, eles são bastante semelhantes. O 68 já é outra matéria. Tá. Mas eu gostaria de começar pelo 64 e deixar o 63 por último, pode ser? Pode ser, sem problema. Item 64, então.
Bom, o caso aqui também é a declaração de compensação proveniente de pagamento indevido a maior, referente ao DARF de Código de Receita 5952, no valor de R$ 806,89, referente às contribuições sociais retidas na fonte, período de apuração de fevereiro de 2014. Após constatar a improcedência do crédito original informado na PERDECOMP, a autoridade fiscal não reconheceu o valor do crédito pretendido e não homologar a restituição solicitada. Regularmente, cientificada da não homologação, a contribuinte protocolou suas razões de defesa, alegando em sua manifestação de conformidade que o despacho decisório não possui fundamentação para a não homologação. Alega também que, ao consultar sua situação fiscal, verificou o valor em aberto e efetuou o pagamento de R$ 806,89, mesmo sabendo incorreto. Após a obtenção da CND, apresentou o pedido de compensação do valor pago a maior. Pede que seja acolhida a sua manifestação de inconformidade. Na realidade, aqui, só para esclarecer, não é pedido de compensação, é pedido de restituição de um DARF que o contribuinte considera que pagou de forma indevida. No acordo proferido pela DRJ, esta destacou as seguintes razões. A empresa apurou e declarou em DCTF valores devidos de CSRF, recolheu os valores declarados e afirma que posteriormente consultou sua situação e verificou um saldo em aberto. Mesmo sabendo incorreto, recolheu o valor apontado, pois necessitava com urgência da certidão negativa de débitos e posteriormente apresentou o PERDECOMP solicitando a restituição do valor devido. A manifestante, em sua peça, afirma, primeiramente, ter recolhido o valor de R$ 806,89 e, após, apresenta quadros demonstrativos dos valores pagos conforme abaixo. A data do recolhimento acima apontada é 14/7/2016. Em consulta ao sistema CFWeb, verifica-se a seguinte informação acerca do recolhimento apontado. Como visto, o valor recolhido refere-se ao período de apuração apontado no pedido de restituição. Entretanto, os valores foram utilizados para a quitação de débito do contribuinte, não restando saldo passível de restituição e ou compensação. Quanto à alegação da manifestação acerca da ausência de fundamentação, não cabe razão, desde que o despacho for emitido com base no artigo 165 do CTN. Assim, a restituição é um direito do sujeito passivo, sendo que na hipótese de pagamento indevido é preciso demonstrar o erro de apuração que lhe dá a natureza do indébito. E na hipótese de pagamento a maior, basta evidenciar que, independentemente do tributo ter sido apurado corretamente, o pagamento foi feito em excesso e, como demonstrado anteriormente, não foi verificado pagamento a maior que o devido. Cientificado do acordo da DRJ, a recorrente alega em síntese, novamente, arguia preliminar de nulidade por não especificar as razões do indeferimento, o que geraria um vício de motivação. No mérito que transmitiu do DCTF relativo à competência de fevereiro de 2014, declarando saldo a pagar a título de CSRF os seguintes valores: R$ 19.069,23 e R$ 6.985,99. Que ao consultar seu relatório de situação fiscal, verificou que nele constava em aberto o valor de R$ 806,89. Relativo ao tributo declarado na DCTF, ou seja, CSRF, relativo à competência de fevereiro de 2014, que tendo em vista que todos os débitos declarados na DCTF relativo ao período de fevereiro de 2014 já haviam sido recolhidos nos valores exatos da declaração e realizou o presente pedido de restituição. Então, basicamente é o seguinte, o contribuinte ele declarou em DCTF valores das contribuições, e ele afirma que pagou esses valores. Posteriormente, quando ele precisou de uma certidão, ele verificou que constava esse saldo remanescente. Então, ele pagou esse saldo para tirar a certidão e depois elaborou o pedido de restituição. Passar aqui para o voto. O recurso é tempestivo e atende os requisitos de admissibilidade, razão pela qual dele conheço. Preliminar de nulidade. Como visto no relatório, a recorrente argumenta preliminarmente a nulidade do despacho decisório por supostamente não especificar as razões de indeferimento, o que geraria um vício de motivação. Não assiste razão à recorrente.
Analisando tanto o despacho decisório como as informações complementares do crédito, resta evidente que a DF indeferiu o crédito, vez que o DAF estava completamente alocado em débitos constituídos pela própria contribuinte, cabendo a esta, portanto, apresentar elementos hábeis a comprovar que o pagamento se deu de forma indevida. Dessa forma, entendo que o ato administrativo atacado não possui qualquer vício de motivação apto a cercear a defesa da contribuinte, razão pela qual entendo pela rejeição da preliminar arguida. Do mérito. Na peça recursal, a contribuinte alega que para o referido período, que é de fevereiro de 2014, somente declarou dois débitos em DCTF, nos valores de R$19.069,23 e R$6.985,99, que teriam sido integralmente pagos. De fato, ao analisar a DCTF apresentada pelo contribuinte junto à manifestação, os valores coincidem com o alegado. Então, a gente verifica que constam os valores confessados da primeira, de um primeiro período de apuração, que é 15/2/2014, e outro período de apuração, que é de 26/2/2014. Só para a título demonstrativo, nesse primeiro débito declarado, 15/2/2014, consta que o contribuinte efetuou um pagamento de um DARF no valor de R$4.688,38, mas só foi considerado como pago a quantia de R$3.564,77, né? Pois bem, examinando-se as informações do recorte acima, constata-se que do débito de R$4.688,38, que é o valor do DARF, referente à primeira quinzena, só fora registrado como pago a quantia de R$3.564,77, o que restaria ainda um débito em aberto desta competência no valor de R$1.123,61. Entretanto, a contribuinte apresenta um comprovante de arrecadação, folha 33, no valor integral de R$4.688,38, só que com código de receita diverso do que consta em DCTF, é o que se observa. Então, o comprovante de arrecadação aqui do contribuinte, ele está composto de vários códigos de receita, 5952, 4452, 4478, que dá o DARF total. E na tela CFWeb, constado pela DRJ, constata-se que o pagamento pleiteado como indevido de R$806,89 fora alocado exatamente no débito declarado desta primeira quinzena. Então, consta aqui que esse saldo de R$806,89, ele foi alocado exatamente no período de apuração de fevereiro de 2014. Assim sendo, entendo que se restar confirmado o pagamento integral dos dois DARFs referente aos débitos da primeira quinzena de fevereiro de 2014, o pagamento efetuado no valor de R$806,89 restaria indevido. Acontece que, apesar de haver indício da existência do crédito, as informações e documentos constantes dos autos ainda não são suficientes para oferir a liquidez e certeza. Isto porque os comprovantes de pagamento juntados pela recorrente não foram validados dentro deste processo. Não se sabe exatamente as razões desses pagamentos não terem sido completamente alocados nos débitos declarados e não consta nos autos a íntegra da DCTF. Torna-se necessário, portanto, a conversão do julgamento em diligência nos termos do dispositivo a seguir. Então, eu concluí por converter o julgamento em diligência à unidade de origem para que analise a validade e autenticidade dos comprovantes de arrecadação apresentados pela contribuinte referente à primeira quinzena de fevereiro de 2014, e confirme se os pagamentos são suficientes para a quitação dos débitos declarados em DCTF. Caso os pagamentos sejam confirmados, explicite ainda a razão destes não terem sido alocados nos débitos declarados, considerando-se ainda eventuais divergências nos códigos de receitas. Anexe ao presente processo a cópia integral da DCTF referente ao período de análise e, por fim, elabore parecer conclusivo sobre a existência e disponibilidade do crédito. Bom, esse processo ele não é muito fácil de analisar com base na documentação, mas o que eu entendi, que
o contribuinte ele declarou esses débitos em DCTF, referente a essas contribuições, e ele apresenta no processo os DAFs com o valor que coincide dos débitos declarados. E esse pagamento indevido a maior está alocado no mesmo período de apuração. Então, eu entendi que se confirmar que esses pagamentos realmente foram realizados, esse pagamento complementar seria indevido. Então, por isso que eu acabei convertendo em diligência, mas também não tenho como ter certeza se esses pagamentos foram efetuados. Então, como voto, presidente? Está aberta a discussão. Alguém tem alguma coisa a colocar? Presidente, parece que realmente tem alguma coisa aqui para aclarar aqui, porque aqui restou um saldo devedor, ele aparentemente pagou o débito novamente, portanto, esse saldo devedor geraria uma possibilidade de restituição, né? Teve um problema de código, de alocação, que não está muito claro, a documentação também realmente dos autos não dá para chegar à conclusão, mas parece, até pela alegação do contribuinte, uma empresa de engenharia falou que tinha uma urgência de obtenção da CND, então que optou por pagar o débito integral novamente, porque para não ter esse problema de alocação de valores, que às vezes realmente demora na receita. Né? Isso depois ele geraria o direito à restituição. Aparentemente tem realmente, como bem esclareceu o André, tem uma aparência de bom direito aí, mas também concordo, não está pronto para julgamento, não. Mais alguém? Vamos à votação, então, doutor Camerano. Concordo, sim. Também acho que o relator apurou bem que existe uma certa deficiência aí nesses DAFs aí, para comprovar se esse valor pago de publicidade estava dentro daquele lá da primeira quinzena, né, para fechar com o DCTF. Eu acompanho o relator. Doutor Daniel, obviamente, acompanha o relator também. Doutor Carlos. Sim. Acompanha. Doutora Luciana. Voto com o relator. Doutor Itamar. O relator. Doutora Letícia. O relator. Então temos por unanimidade de votos converter o julgamento de diligência nos termos do voto do relator. Item 63 agora, doutor André, é isso? Eu queria deixar o 63 por último. Por último, tá ok. Vamos na sequência, então? Na sequência, 65. Ok. 65. Bom, como eu já havia adiantado, esse caso é basicamente a mesma situação, isso aconteceu em várias quinzenas, períodos de apuração, mas o crédito é exatamente o mesmo. Então, eu já convido diretamente para o voto na parte do mérito, né? Na peça recursal, a contribuinte alega para o referido período somente declarou dois débitos, R$ 16.454 R$ 4.623, que teriam sido integralmente pagos. De fato, ao analisar a DCTF apresentada pelo contribuinte, os valores coincidem com o alegado. Nesse aqui, ainda tem uma informação que não resta saldo a pagar. Examinando as informações dos recortes acima, constatados que dos débitos só foram registrados pagos as quantias de R$ 99,75 e R$ 1.511,25, o que restaria um débito em aberto desta competência no valor de R$ 297,90. Entretanto, a contribuinte apresenta os comprovantes de arrecadação com os pagamentos integrais, só que com pó de receita diversa do que consta na DCTF. E aí, trago aqui também os comprovantes. Mostro também na tela CF que esse pagamento efetuado posteriormente foi alocado no mesmo período de apuração e concluo justamente por converter o julgamento em diligência nos mesmos termos. É como voto. Doutor Camerano. Acompanha, presidente. Doutor Daniel. Acompanha, presidente. Doutor Carlos. Acompanha. Doutor Luciana. Acompanha, presidente. Doutor Itamar. Bom relator, presidente. Doutora Letícia. Acompanha. Então, por unanimidade de votos, também converteu o julgamento de diligência nos termos do voto do relator. Item 66. 66 também, a mesma matéria, a diferença é que é referente ao período de apuração de junho de 2015.
E o pagamento a maior foi R$463,73. Novamente, no voto contribuinte, declaro os débitos em DCTF e apresento os comprovantes de arrecadação integral. Então, também proponho a diligência no mesmo sentido. Doutor Camerano. Acompanho, presidente. Doutor Daniel. Acompanho, presidente. Doutor Carlos. Acompanho. Doutora Luciana. Acompanho. Doutor Itamar. Acompanho. Doutora Letícia. Acompanho. Temos, então, por unanimidade de votos, converter o julgamento de diligência nos termos do voto do relator. O item 67. O item 67 também, mesmo caso. A diferença é que o período de apuração é de junho de 2015. E o pagamento, o pedido de restituição é no valor de R$141,81. Novamente, o contribuinte alega que arrecadou os valores declarados em DCTF. Tem o mesmo problema dos códigos de divergência. Então, concluo pela diligência também nesse caso. Doutor Camerano. Acompanho, presidente. Doutor Daniel. Acompanho, presidente. Doutor Carlos. Com o relator. Doutor Luciana. Com o relator. Doutor Itamar. Acompanho. Doutora Letícia. Acompanho. Por unanimidade de votos, então, converter o julgamento de diligência nos termos do voto do relator. Você quer ir para o 63 agora? 63. 63, então. Na realidade, presidente, o 63 é exatamente a mesma situação. O débito, o crédito pleiteado é de R$130,95. Como se vê, os valores são bem irrisórios, né? Eu queria ter julgado o mérito, mas não me senti seguro o suficiente. A diferença desse aqui é que não constava uma dessas telas da DCTF demonstrando a divergência dos valores, mas tudo indica que a situação é a mesma. Então, eu preferi começar pelo processo 64, porque o 64 tinha aquela tela da DCTF que mostrava o valor pago e o valor que tinha ficado em aberto, mas a situação é exatamente a mesma. E aí, isso também vai ser sanado com a apresentação integral da cópia da DCTF. Então, a conclusão é no mesmo sentido, pela diligência. Ok. Doutor Camerano. Sim, vai tudo. Voto com o relator. Doutor Daniel. Acompanho, presidente. Doutor Carlos. Acompanho. Doutora Luciana. Acompanho. Doutor Itamar. Acompanho. Doutora Letícia? Acompanho. Também acompanho. Temos, então, por unanimidade de votos, converter o julgamento de diligência nos termos do voto do relator. Item 68, doutor André. Bom, 68 o caso já é diferente. Opa! Que beleza. Que bom. É saldo negativo de CSLL do ano calendário 2008. É. Esse vamos julgar, então? Vamos. Tá bom. Do total do crédito pretendido, de R$26.881, a DRF não reconheceu qualquer saldo negativo disponível. Em perder compra, o interessado informou ter realizado pagamentos no montante de R$26.881,41, mesmo valor informado com saldo negativo na DPJ e no perder compra, que foi integralmente reconhecido pela DRF. Em petição recebida, o interessado alega que no ano calendário 2008 apurou os tributos devidos pela sistemática do lucro real, que de acordo com a DPJ transmitida, apurou saldo negativo de CS no valor de 26 mil, valor composto por estimativa de CSLL mensal no valor de R$374.997 e por CSLL retida na fonte no valor de R$115.223. Ocorre que quando da elaboração do PERDECOMP não informou todos os pagamentos realizados a título de estimativas realizados e não informou as retenções sofridas das fontes pagadoras, tendo informado tão somente o valor do saldo negativo apurado, que foi insuficiente para a compensação pretendida. O equívoco cometido do preenchimento na declaração não deve servir de motivação para não homologação, considerando que a verdade material demonstra
crédito suficiente para a homologação pretendida. É, anexa aos autos documentos comprovatórios que demonstram erro de fato e requer o reconhecimento do crédito. O relatório é transcrito da DRJ. Ao julgar o caso, a DRJ destacou as seguintes razões de mérito. É, o interessado alega que promoveu extinções de estimativas mensais de CS no valor de R$ 374.000, além de ter sofrido retenções na fonte. No entanto, não informou tais parcelas na declaração da compensação, o que ocasionou a não homologação. Para o ano calendário 2008, o interessado transmitiu duas DIPJs, uma original, transmitida em 3 de 10 de 2009, e outra retificadora, transmitida em 14 de julho de 2011, ambas antes da emissão do despacho decisório. Na DIPJ retificadora, ativa no sistema da Receita Federal, o interessado apurou CSLL devida no ano calendário 2008 da seguinte forma. Nota-se que, em DPJ, na apuração da CS, o interessado informou ter realizado pagamento de estimativas mensais no valor de R$ 490.000, não tendo informado qualquer parcela relativa à retenção sofrida das fontes pagadoras. Passa-se a analisar as extinções de estimativas mensais de CS no calendário 2008. Para tal período, o interessado confessou débitos de estimativas mensais de CS somente em dezembro de 2008. Como consta na DCTF transmitida para o segundo semestre, conforme se reproduz abaixo. Conforme exposto, o interessado confessou em DCTF débitos de estimativas mensais no valor total de R$ 335.718. No sistema CF, o valor confessado consta extinto através de pagamentos realizados em DARF, que se reproduz parcialmente abaixo. Conclui-se que, em relação às estimativas mensais de CSL, o interessado faz jus à parcela de R$ 335 mil. Então, a DRJ reconheceu já integralmente as estimativas mensais. Passa-se a análise das retenções sofridas pelas fontes pagadoras, onde o interessado não faz jus a qualquer parcela, conforme veremos adiante. As folhas 147 e 180, acostei aos autos a DIF, referente ao ano calendário 2008, onde se reproduz de forma parcial. Nota-se que as fontes pagadoras informaram rendimentos tributáveis no valor de R$ 20.729.143, com retenções realizadas na fonte no valor total de R$ 1.121.947,60. Nos atentando somente à CS, temos os seguintes códigos de retenções atinentes a tal tributo. O código 5952 refere-se à retenção de contribuições relativas a pagamentos de pessoa jurídica com alíquota de 4,5% e engloba CS, COFINS e PIS. Do exposto relativamente ao código 5952, dos 108.419 retidos pelas fontes pagadoras, o interessado faria jus a 1% da CS. O código 690 refere-se às retenções realizadas por órgão público com alíquota de 9,45%. Do exposto relativamente a esse código, o interessado faz jus a 1% referente a CSLLs, ou seja, R$ 86.624,02. Na ficha 6A da DPJ, o interessado informou ter oferido rendimentos compatíveis com as retenções na fonte informada em DIF, conforme se reproduz abaixo. Ocorre que na ficha 16 da DPJ, referente ao cálculo da contribuição social, o interessado esgotou as retenções sofridas pelas fontes pagadoras, não tendo qualquer saldo disponível para uso na apuração anual. As retenções sofridas na fonte foram esgotadas para abater a CSLL, devidas nos meses de fevereiro e dezembro de 2008, conforme se transcreve abaixo. Muito possivelmente, pela constatação acima, o interessado não informou qualquer retenção na fonte na ficha 17, pois, de fato, não tinha qualquer saldo a ser utilizado na apuração da CS do final do ano calendário 2008. Conclui-se que o interessado não faz jus a qualquer parcela de retenção na fonte relativa à CS do ano calendário 2008. Do exposto, passa ao recálculo da CSLL. Então, a DRJ concluiu ao final, não apurou saldo negativo de CSLL, e sim CSLL a pagar no valor de R$ 12.397,67. Então, apesar de reconhecer o pagamento das estimativas mensais, como a DRJ não reconheceu as retenções na fonte, não apurou saldo negativo.
Cientificada a decisão de primeira instância, a recorrente alega que a DRJ deixou de apreciar parte dos argumentos, limitando-se a julgar a improcedência com base apenas na DCTF e DIPJ, ignorando os dados demonstrados. A seguir, realiza o seguinte detalhamento. Argui que fica cristalino o equívoco cometido pela DRJ ao considerar somente o pagamento das estimativas. Argumenta que se faz necessário uma análise dos documentos apresentados na manifestação de conformidade, onde foram apostados os comprovantes de pagamento das estimativas. Por fim, requer a homologação da DECOMP. Passar o voto. Conheço do recurso voluntário, tempestivo e atende os requisitos de admissibilidade. Como relatado, a DRJ confirmou a totalidade das retenções no valor de R$ 115.223. Entretanto, só reconheceu o valor de R$ 335.718 estimativas pagas, conforme recorte da DCTF, a qual peço vênia para colar novamente. Em contrapartida, a contribuinte havia apresentado em sede manifestação de conformidade os comprovantes de pagamento das estimativas no valor de R$ 374.997,78, conforme verifica-se a seguir. Pois bem, confrontando-se as informações da DCTF com os comprovantes de pagamento apresentado pelo contribuinte, constata-se um nítido equívoco na DCTF. Isto porque consta na DCTF que a contribuinte somente quitou o débito de R$ 125.318, quando, na verdade, foi pago do débito principal a quantia de R$ 164.597,78, devidamente acompanhado de juros no valor de R$ 32.919 e multa no valor de R$ 2.130. Assim sendo, fazendo-se a composição do saldo negativo, tem-se que a contribuinte faz jus à totalidade do crédito pleiteado conforme tabela a seguir. Dessa forma, entendo que o crédito vindicado atende os requisitos de liquidez e certeza e deve ser reconhecido na íntegra. Ante exposto, voto no sentido de conhecer do recurso voluntário e no mérito dar provimento. Ótimo. Alguma dúvida, senhores? Sim. Vamos para o voto. Doutor Camerano. Senhor presidente. Diga, doutor Itamar. Eu queria entender se essa CSLL na fonte, ela não foi utilizada para estimativas, doutor André? A DRJ reconheceu, só que ele já utilizou, ou seja, a apuração do final do ano, pelo que eu acompanhei aqui, né? Só não sei que eu esteja errado, mas a apuração no final do ano, ele só vai deduzir o que ele antecipou. Ele antecipou retidos na fonte e estimativa. Só que ela utilizou para fazer a compensação durante o ano, a CSLL retida na fonte, para estimativa. Então, esses 115 mil aqui, me parece que já foi utilizado, não é? Conforme a análise da DRJ que diz, olha, ele tem o direito, eu olhei na DIRF, ele tem o direito do percentual, no entanto, ele utilizou item 32. Ocorre, né? Esse processo aqui havia sido retirado de pauta e faz um bom tempo que eu fiz. Eu vou só... É só um minutinho. Dá uma olhada aqui rapidamente. É que para discutir números rápido assim é complicado, mas... dá uma olhada no item 32 do relatório do DRJ. Alguém tem mais alguma dúvida para tirar em relação a esse processo aqui, não? Porque senão a gente poderia dar vista em mesa e retornar com ele amanhã de manhã, sem problema. Presidente, eu gostaria. Doutor Carlos André.
Apenas para comentar, eu tinha ficado exatamente com a mesma impressão do conselheiro Itamar, inclusive, assim, pelo menos pela síntese aqui no recurso voluntário, ele não ataca essa questão que é a utilização nas estimativas, né, que teria consumido integralmente os valores, né. Ele volta a dizer que tem direito aos 115 mil e tal, que a DRJ só considerou o pagamento das estimativas constantes na DCTF, que não é o caso, ela reconheceu o pagamento inteiro, né, e uma análise dos documentos, da manifestação, quer dizer, ele não ataca essa questão que foi o cerne da decisão da DRJ, que está ali exatamente no ponto 32, né, que é literalmente, o interessado esgotou as retenções sofridas pelas fontes pagadoras, não tendo qualquer saldo disponível para o uso na apuração anual. Esse processo ele faz já um tempo que eu fiz, ontem eu dei uma lida rápida, achei que fosse mais tranquilo, mas eu acho que realmente preciso dar uma reanálise aqui, presidente. Ok, então, dado vistas em mesa o processo, a turma, ele retorna ao julgamento da manhã, de manhã, tá? Item, os itens 69 a 74 já foram objeto de julgamento. Vamos ao item 75, conselheira Letícia Rich. Prezados, apenas para facilitar, tendo em vista que esse processo é por volumes, aonde está o acórdão da delegacia e o recurso, ele está aí na minha pasta, o arquivo, tá? Apenas, doutora Letícia, a gente consegue julgar rápido ele? Rápido. Tá, porque senão eu encerraria a gravação e começaria outra. Tá? Se a gente for... Não, a gente consegue ir rápido, porque apesar de ele parecer ser complexo, na verdade é só uma comprovação do imposto de renda retido na fonte e a questão do saldo negativo. O contribuinte arguiu a inexigibilidade de depósito, o rolamento para admissibilidade de recurso, requereu a suspensão da exigibilidade do crédito. O crédito não está decaído, mas a delegacia já tinha julgado falando que não estava decaído, analisou, falou o que teria que ser juntado, e que ele está pedindo a restituição do imposto de renda retido na fonte dos bancos Safra e da RMC Sociedade Corretora. Bom, vamos ao voto. Eu estou analisando a alegação de inexigibilidade, o recurso da questão do depósito prévio, estou argumentando que o recurso foi recebido e que não há qualquer julgamento a ser feito em relação a esse requerimento. Quanto à suspensão, que essa matéria decorre de lei, que não há demonstração que o débito não está suspenso, também não há qualquer julgamento a ser realizado. Quanto à não decadência do direito pleiteado, novamente, não há qualquer objeção da Fazenda, pois a matéria restou julgada pela delegacia de origem e ela falou que não estava decaída. No mérito propriamente dito, pretende a contribuinte compensar saldo negativo de 99. Argumenta que a delegacia confundiu esse crédito com outro anteriormente utilizado em virtude dos dizeres abaixo da delegacia de origem. Além disso tudo, a contribuinte utilizou o mesmo saldo negativo pelas retenções ocorridas em 99, em outras decomps, blá, blá, blá. Entretanto, ouvida a contribuinte, que o que se pretende compensar é o saldo negativo e não as retenções realizadas. Nesse sentido, todo imposto de renda retido na fonte compõe o saldo negativo de 99, desde que os valores tenham sido oferecidos à tributação. Ademais, a colocação acima da delegacia de origem é suplementar, como se pode ver pela expressão que se inicia o parágrafo acima. Além disso, seria necessário para a comprovação do saldo negativo do período, conforme já devidamente colocado pela DRJ de São Paulo, os comprovantes de retenção e a demonstração que os respectivos rendimentos financeiros foram oferecidos à tributação. Sem tais comprovações que cabem à contribuinte, um possível reconhecimento do saldo negativo pleiteado, pois apenas direito creditório líquido e certo é passível de compensação, de acordo com 170 do CTN,
e, portanto, a interessada, para ter direito a ter este direito, deveria ter apresentado documentação comprobatória da existência do saldo negativo. Assim, pelo exposto, conduzo meu voto para negar provimento às preliminares arguídas e, no mérito, negar provimento ao recurso voluntário. Como voto, presidente. Ok. Aberta a discussão. Alguma dúvida, senhores? Não havendo nenhuma manifestação, passemos à votação. Conselheiro Camerano. Acompanha a relatora, presidente. Conselheiro Daniel. Com a relatora, presidente. Conselheiro Carlos André. Com a relatora. Conselheira Luciana. Voto com a relatora, presidente. Conselheiro Itamar. Com a relatora. Conselheiro André. Com a relatora, presidente. Também voto com a relatora, então temos por unanimidade de votos afastar as preliminares arguidas e, no mérito, negar provimento ao recurso voluntário. Nós temos 5 minutos, doutor Carlos André, o que que você acha? Presidente, esse aqui pode ser que seja rápido, pode ser que não seja. Tá, então nós vamos encerrar a gravação, tá, e vamos iniciar, reiniciar, liberando o Isaías, tá ok? E depois eu encaminho o arquivo. Isaías, por gentileza, você pode interromper a gravação? Sim.